parada, nuestra bandera, la asociación Zambando Alegría por el Mundo. Entonces, van a... Buenas tardes. Hola. Totalmente realizado com tanta alegria e o pessoal apoiando esse nosso projeto, que é a alegria do nosso nome. Essa é a nossa segunda mostra do nosso trabalho. Estamos realizando desde 2018, preparando o nosso desfile para 2020. Eu acho que nós estamos no caminho certo, porque eu sou uma equipe de persona muito técnica e que dá o coração e a vida pelo nosso projeto. E isso cada vez mais me deixa orgulhoso. E cada vez que a gente fazemos essa festa, essa confraternização, sinto o apoio, não só do povo brasileiro, né, mas das pessoas que não são brasileiras e que dão valor à nossa cultura. Estou aqui também para agradecer nosso corpo de jurado, né, pessoas muito importantes aqui, pessoas do mundo do show também, pessoas que têm uma capacidade fantástica de reconhecer o nosso trabalho, nosso bom trabalho que estamos tentando fazer. Apesar de mais difícil, mas estamos conseguindo dar vida o que nós queremos alcançar. E quero agradecer a todos que vieram, tá? E curtir a nossa música, curtir a nossa gastronomia. Inclusive eu estava fazendo uma caipirinha aqui. Tive muito dolor vivo, muito obrigado, tá bom, gente. E vamos que vamos, temos aí, para quem quiser escutar a nossa página, temos aí o nosso conselho ou pessoal da coordenação, só perguntar alguma coisa que esteja em dúvida, nós vamos explicar, tá? É isso aí, bola para frente. E samba, muito samba a todo mundo, muito obrigado, tudo de bom. Bueno, tenemos algunos patrocinadores que nos han dado cositas para todas vosotras. Ganadoras, claro, ganadora va a tener algo más especial, pero para todas las participantes van a tener una... Vamos a anunciar todos los patrocinadores aparte de Instagram. Y entonces, y sobre todo, agradecemos a Ida,
de nuestra gente que nos ayudó a montar así de hoy, a ayudar con la cocina, con toda la organización. Entonces, en agosto pasado, Johanna...